Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aí ao canal. Pessoal, uma situação aqui que eu sempre comento aqui com vocês sobre a questão de você aprender a saber, né? Dar o jeito de vocês. Eu tô parado aqui na rua, o meu cabo de acelerador, aqui ó, arrebentou. Tá vendo? E nada funciona, ó. Ó, o meu cabo de acelerador arrebentou. Então, eu tenho que chegar em casa, tá? E como eu tenho que chegar em casa para poder trocar ele, que eu tenho outro cabo de acelerador em casa, eu vou ter que fazer uma manobra aqui, ó. Eu vou inverter o cabo do acelerador com o cabo de retorno, tá? Vamos lá. A gente tem que dar o nosso jeito, né, cara? Você tá na rua, você não pode ficar na mão. Não tem... Hoje é domingo, não tem nenhuma loja de autopeça aberta. E, coincidentemente, eu tô sem nenhuma ferramenta na mão. Aqui, ó. O cabo de acelerador foi pro espaço. Agora eu vou puxar aqui o cabo de retorno. Vou tentar soltar aqui. Tá vendo? Vou precisar usar as duas mãos aqui. Tá? Eu vou pausar o vídeo e já volto aqui. Ó. Pera aí, só um minuto. Aí, pessoal. Consegui fazer a inversão. Deu um pouco de trabalho. Esse aqui pode ficar até solto. Mas eu deixo ele aqui. Tá? Pode ficar até solto. Mas consegui fazer a inversão aí que eu falei pra você. Peguei o cabo de acelerador que tava aqui, joguei pra cá. E o de retorno que tava aqui, joguei pra cá. Por quê? O meu cabo de acelerador, que é esse aqui, tá vendo? Ele tá ruim, ó. Provavelmente ele tá arrebentado. E é lá em cima. E como eu tô sem nenhuma chave aqui, a solução é fazer a inversão. Pegar o cabo de acelerador, tá? E inverter pro de retorno, botar pro acelerador. Agora olha como é que tá. Ó. Tá vendo? Agora só tem que ter cuidado para caso isso aconteça com você em algum momento. Você tem que ter o seguinte cuidado. Agora, antes você acelerava a moto assim, para trás, deixando para trás. Como eu fiz a inversão aqui embaixo, agora você acelera a moto virando para frente, ó. Para frente você acelera, soltando você para. Antigamente era assim, entendeu? Isso aqui é um paliativo até poder chegar em casa, porque o meu cabo arrebentou. Então fica aí a experiência para vocês. Caso isso aconteça com vocês e a moto de vocês tenha cabo de retorno, é só você fazer a inversão, ó. Fica a experiência para vocês aí, ó. Bom, pessoal, agora deixa eu explicar um pouco para vocês o que aconteceu agora há pouco comigo, tá? Eu fui no meu serviço buscar minha motocicleta e quando eu fui lá pegar a motocicleta, na hora que eu liguei a motocicleta, eu já senti uma diferença porque a motocicleta ela ligava. Mas quando eu acelerava, o comando do acelerador ele não respondia a minha aceleração. E aí, fazendo uma análise rápida, eu verifiquei que o meu cabo de acelerador estava arrebentado. Então, o que eu tive que fazer? Eu tive que fazer o seguinte. Tive que tirar o cabo do acelerador, inverter com o cabo do retorno, tá? E soltar o cabo do retorno. Ó. Ó, o cabo do retorno virou o acelerador e o cabo do acelerador eu deixei ele solto aqui. Ó. Tá vendo? Fez meio que um X ali, tá vendo? Claro que essa é uma situação paliativa para poder chegar em casa. O que eu quero mostrar para vocês com esse vídeo é que mesmo numa situação difícil, uma situação complicada, vocês têm que aprender, vocês têm que saber dar o jeito de vocês, tá? Você não pode ficar parado com a motocicleta na rua sem pelo menos pensar numa solução que te tire daquele momento desfavorável. Para isso você precisa conhecer muito bem a sua moto. Quando você conhece a sua motocicleta e quando acontece uma situação dessa, mesmo que na hora você não tenha nenhum recurso para poder solucionar o problema, vocês vão conseguir dar o jeito de vocês, porque vocês conhecem a motocicleta de vocês. Agora, muita gente tem motocicleta, mas não sabe que a motocicleta acima de 250 cilindradas possui cabo de retorno. Impressionante. E aí, quando o cabo de acelerador para, rebenta, estraga, a pessoa fica sem saber o que fazer. A motocicleta fica encalhada, fica parada no local. Isso não pode acontecer com vocês, pessoal. E o principal, vocês precisam aprender a fazer a revisão básica da motocicleta de vocês. Tá vendo? Aqui, ó, eu já tava com a manutenção preventiva programada para final de semana que vem, mas ó, não deu para esperar, ó. Vou tocar os dois cabos, ó. E eu vou mostrar para vocês amanhã como é que é feito esse procedimento, tá certo, pessoal? Então esse foi também mais um vídeo para mostrar para vocês o que você pode fazer quando isso acontece numa situação dessa. Falou?